Bom dia! Reconhecem esse lugar? Estamos aqui hoje no Horto de Tupi, nossa floresta aqui em Piracicaba. Ouçam o barulho da natureza, as cigarras já estão vocalizando. E hoje nós vamos fazer a nossa trilha gratuita aqui no Horto de Tupi. São 9 quilômetros. E vamos caminhar um pouco nesse feriadão, Dia das Crianças. E estamos aqui, aguardando o pessoal chegar. E bora lá, curtir esse dia lindo de sol.